Dizer para vocês a importância desse evento hoje. Vou continuar trabalhando, sim. Eu faço parte da gestão. Nós temos mais um ano de continuidade de trabalho, uma gestão vitoriosa. Tenho certeza que vamos fazer muito mais pela cidade. O que aconteceu politicamente foi questão partidária, política, não de ruptura com a gestão. Fica bem claro isso. E em nenhum momento estou rompendo com a gestão. O que está acontecendo é que, do lado de lá, estou entendendo de outra forma, mandando a minha equipe embora. Mas não tem problema nenhum, gosto de dizer. Nós vamos continuar seguindo, trabalhando com foco, determinação, união, unidade, que é a coisa mais importante, que hoje me deixa muito vaidoso, muito feliz, ter vários amigos conosco hoje. O telefone aqui não para de tocar. Pessoas vindo da gestão, secretários da gestão dando os parabéns, a comunidade ligando, vários partidos nos procurando. Mas muita gente nos procurando, Maurício, na condição de estar dando apoio para nós, para o nosso projeto. Inclusive falaram assim, pô, Zaca, legal, você se definiu. Eu não defini antes, porque eu defini, precisava ouvir o prefeito. Eu sou um cara de retidão. Não faço nada sem ter o retorno. Como ele deu a palavra, falou que não era organizado, tomamos outro rumo. E graças a Deus é o rumo que eu entendo, que é o rumo correto.